Olá pessoal, aqui é o professor Roger. Eu estou aqui para convidar vocês para participar da nossa terceira semana acadêmica de educação à distância. O evento ele está dentro de um evento maior que é a nossa Semana Internacional. E eu convido vocês, né, para estar participando das nossas palestras, mini cursos, do qual vai acontecer do dia 4 a 8 de maio. Né? Então vocês estão convidados a participar desse nosso evento. Convido vocês também a assistirem o meu vídeo sobre gestão da qualidade, uma grande área da engenharia de produção, onde eu falo um pouquinho de Six Sigma. Né? E nesse vídeo esclarece melhor alguns pontos dessa metodologia. Ok? Um grande abraço.